Sempre tem que ter uma novidade, mas essa daqui eu confesso que eu fiquei assustado. Presta atenção no barulho que tá saindo desse motor. Identificando ali da onde estava saindo o barulho, já notei também que a correia estava se desgastando. Em seguida já corri para o mecânico, chegando lá uma surpresinha. O rolamento do tensor estava estourado. A correia estava em contato direto com o metal e estava toda desgastada. Se eu esperasse mais um pouquinho, só chegava de guincho. Olha a diferença de uma peça para outra. O carro foi para o elevador e não deu muito trabalho, já estava pronto. Fiz ali aquele teste para tirar a tema, tava tudo funcionando, tudo certinho. E é por isso que muitos falam que ter carro é ter uma segunda família, ainda mais se você usa ele com frequência. E quanto que você acha que eu gastei nessa manutenção? Me segue aí, se caso ele quebrar de novo, tomara que não, eu faço outro vídeo para vocês. Um abraço.